Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata.
Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata.
Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata.
Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata.